Olá! Sejam muito bem-vindos ao nosso canal. A paz de Jesus Cristo esteja com todos vocês. Hoje, convido vocês a orar comigo o Salmo 20, o Salmo da Vitória, aquele salmo poderoso para que Deus nos torne vitoriosos em tudo que nos propormos a fazer, para nos trazer sorte em investimentos pessoais e também em novos empreendimentos. Este salmo acalma os corações inquietos, trazendo-nos mais paz de espírito, para que Deus nos ajude nos dias de angústias e depressões. Pedido para Deus nos trazer equilíbrio de corpo e alma. Esse salmo nos traz harmonia conjugal e nos ajuda a lutar contra os demônios do dia a dia. Então vamos ser vitoriosos em tudo em nossas vidas? Então é fácil, é só orarmos a Deus, entregar as nossas vidas para Ele e confiar com muita fé em seu poder. Vamos também ajudar o maior número de pessoas que pudermos. Isso é bem fácil. É só vocês clicarem no botãozinho de se inscrever do nosso canal, botãozinho de curtir, de compartilhar. Assim, o YouTube vai entender que as nossas orações, os nossos versículos bíblicos diários são muito importantes e ajudam muitas pessoas. E então o YouTube vai compartilhar, vai indicar os nossos vídeos com o maior número de pessoas, fazendo com que a palavra de Deus chegue aos ouvidos e aos corações das pessoas que mais precisam. Assim vocês estarão ajudando muitas e muitas pessoas. Vamos fazer essa corrente do bem. E também eu convido vocês a deixarem nos comentários dos nossos vídeos os seus pedidos de orações, pois todos os dias nós oramos por vocês e por suas famílias, pedindo a intercessão do nosso Senhor Jesus Cristo em nossas vidas. Vamos fazer com muita fé essas orações, entregar as nossas vidas a Deus e pedir as nossas bênçãos e os nossos milagres. E eu tenho certeza que Deus vai escutar os nossos clamores, os nossos pedidos, e vai derramar bênçãos em nossas vidas. Eu creio e recebo. Recebam aí todos vocês também. Que Deus abençoe e ilumine o caminho de todos vocês. Coloque esta oração ao deitar-se e deixe-a tocando enquanto você dorme. Assim potencializará mais ainda a sua oração. A tela vai ficar escura, para que você possa descansar ou até dormir melhor. Salmo 20. Ó Rei, no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei, que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus,
ele dá a vitória ao rei que ele escolheu. Lá do seu santo céu ele o responde, e com o seu santo poder ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu.
Lá do seu santo céu ele o responde, e com o seu santo poder ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos. Pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos. Pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder
ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso.
Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos.
mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor,
o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém
nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes.
Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. Em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda a sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. Em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei.
Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja, e que de seu templo Deus lhe envie socorro, e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas, e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda.
Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro. E que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas. E que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos. Pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra, e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei, que no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro. E que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas. E que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos. Pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra, e outros em seus cavalos. Mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda. Salmo 20. Ó Rei,
e no dia de sua angústia, o Senhor Deus poderoso responda à sua oração. Que o Deus de Jacó te proteja e que de seu templo Deus lhe envie socorro e que do monte Sião ele te ajude. Que Deus lembre de todas as tuas ofertas e que Deus também sempre lembre de todos os seus sacrifícios queimados no altar. Que Deus satisfaça os seus desejos, ó Rei. Que Ele permita que todos os seus planos deem certo. E aí então daremos gritos de alegria pelo seu triunfo. E em louvor ao nosso Deus, nós levantaremos as bandeiras da vitória. Ó Rei, que o Senhor Deus atenda a todos os seus pedidos, pois agora eu sei que o Senhor Deus, Ele dá a vitória ao Rei que Ele escolheu. Lá do seu santo céu Ele o responde, e com o seu santo poder Ele o torna vitorioso. Alguns confiam em seus carros de guerra e outros em seus cavalos, mas nós confiamos no poder do nosso Senhor, o nosso Deus. Eles tropeçarão e cairão, porém nós ficaremos firmes. Ó Senhor Deus, dá a vitória ao Rei. Nos responde, Senhor, quando pedimos a sua ajuda.